estamos aqui no stand da UFSM, aqui na Expo Direto, na cidade de Não Me Toque. A gente vai conversar com o professor Enio Giotto, professor que coordena o projeto CR Campeiro, Ciência Rural Campeiro, não é, professor? Isso. Sim. Nós estamos mais em uma Expo Direto, né, participando aqui, agora no stand institucional da universidade, apresentando as novas tecnologias que a gente desenvolveu e que coloca à disposição da comunidade rural. Também revendo amigos, fazendo contatos, vendo a viabilidade de novos projetos com a universidade. Já são 21 anos de atuação do projeto CR Campeiro. Desde o início dessa feira, a gente está na 17ª edição, não é? Então, o projeto Campeiro sempre presente aqui foi um dos pioneiros da UFSM presentes na feira, não é? Nós temos há 21 anos esse projeto institucionalizado, o projeto de extensão rural na universidade. A feira já tem um histórico, 17 anos, é a 17ª edição. Nós participamos aqui desde a primeira edição. Na primeira edição nós viemos aí simplesmente como profissional, né, participando. Mas posteriormente a gente já foi agregando empresas, participando já com stand, né, e evoluindo até nós termos aqui o nosso stand institucional da universidade, com um projeto de outros colegas junto, outros colegas também historicamente participaram, né. Então, o meio rural da universidade, o meio de pesquisa da universidade sempre se fez presente aqui. Isso é importante, porque a gente está mostrando para a comunidade que diretamente a gente está em contato aqui com produtores rurais, com profissionais da área rural, agrônomos, veterinários, técnicos agrícolas, muitos oriundos de nossa universidade, né? Então isso é muito gratificante e a gente está sempre motivado em cada feira de vir participar e apresentar o que estamos desenvolvendo. Ok, professor Enio. Resumindo, assim, desde o início, a evolução do projeto CR Campeiro, hoje, atualmente, o foco é a disponibilização de aplicativos para os produtores. O projeto ele teve início no ano de 1994, 95. Inclusive fizemos o lançamento dele, a apresentação logo, a primeira vez, numa expofeira, né, no stand do CCR, na época havia participação. Inicialmente era um programa assim, de computador voltado à gestão de gado e corte, né, voltado à propriedade de gado e corte. Posteriormente nós fomos agregando novas rotinas. Na época a gente fez alguns convênios com tipo Sadia, para informatização de propriedades de suínos. E aí o processo foi evoluindo. Posteriormente, a gente começou na área de agricultura de precisão, logo no início dos anos 2000, quando começou a surgir a tecnologia, nós logo colocamos o campeiro nessa linha de frente, né, agregando essas ferramentas, e hoje o campeiro é o software nacional mais usado em agricultura de precisão. Né, nós temos um sistema de registro de usuários, ele atinge hoje mais de 4 mil usuários só do sistema desktop. Pessoal que fez curso de treinamento via fundação, nesses anos, a disponibilidade para alunos de qualquer instituição, eles entram em contato com a universidade, a gente repassa, dá cursos em universidades e coisas. E aproximadamente 2 anos, nós começamos a disponibilidade de algumas funções para Android, para telefones celulares, para tablet, né? Porque a gente teve aquela visão seguinte, a gestão está indo para dentro do celular. Então a gente começou a desenvolver alguns aplicativos, né, na área de agricultura de precisão, topografia, e disponibilizar isso gratuitamente no Play Store da Google. Hoje a gente está gratificado porque já atinge, em pouco mais de cerca de dois anos, mais de 100 mil instalações desses nossos aplicativos. Principalmente os aplicativos voltados à agricultura de precisão. E a gente já preparou. Então, em função disso, a gente derivou alguns outros aplicativos através de convênios. Nesse meio de tempo, a gente manteve convênios com o Exército Brasileiro, com o Ministério Público do Estado, com o Ministério da Agricultura, com a FUNAI. Então, FUNAS. E aí a gente foi desenvolvendo uma série de novos elementos e agora a gente está disponibilizando isso para o produtor, de forma gratuita, né? Nós estamos aí com um aplicativo de gestão de pecuária de leite, um aplicativo de gestão de lavouras, 4 aplicativos voltados à defesa sanitária animal, inclusive amanhã, junto com o Fundo de Defesa Sanitária do Estado. Inclusive, na quinta-feira, nós vamos ter uma reunião com o corpo técnico da Secretaria da Agricultura para exatamente disponibilizar isso para todo o segmento de defesa do Estado. Né, que vai, então, médicos, veterinários, profissionais que atuam nessa área, vão trabalhar com esses aplicativos para levantamento de boas práticas de produção, mapeamento de questão de biosseguridade, né, sustentabilidade ambiental nas propriedades.
Todos esses são novos, são os lançamentos desse ano. É, são novos. São, nós estamos aqui mostrando, né? Esses aplicativos são novos, né? Voltados então mais à gestão, inclusive, de propriedade e à defesa sanitária animal. Ok, professor. Quem quiser baixar, então, só acessar Play Store. O Play Store do Google, digitar lá C7 Campeiro. Aí vai aparecer o rol de aplicativos que nós já temos lá. E aí a pessoa pode constatar lá, ver a aceitabilidade que tem isso do público, o número de instalações que se encontram, né? É muito gratificante a gente ter esse retorno da Google, do uso dos nossos aplicativos, que não é só nacional. Todos eles são em português, mas nós temos registro aí de serem baixados aí de várias partes do mundo. Ok, professor. Boa feira, então. Boa apresentação e obrigada. Isso, eu cumprimento vocês, que bom, faça um bom trabalho. E nós estamos à disposição aí para apresentar os nossos projetos e contribuir. Ok, obrigada. É isso, então. A gente segue aqui na cobertura da Expo Direto na cidade de Não Me Toque.